estamos aqui no vídeo de Gigi. Eu sou a Ingrid e, gente, hoje o vídeo está muito legal. Gente, hoje o vídeo de hoje é um vídeo muito esperado por mim, que vai ser como fazer slime. Não como fazer slime exatamente, porque todas as vezes que eu faço, não costuma dar certo, mas hoje eu vou tentar. Então, gente, a gente vai precisar de um recipiente, uma colher, uma cola, né, da sua preferência, pasta de dente, bicarbonato, sódio e detergente. Então, gente, vamos lá e vamos começar. E, gente, vamos começar. Ó, eu vou tacar só um pouquinho dessa cola pra me ver primeiro se vai dar certo. Porque a maioria das vezes não dá certo. Opa! Então, nem sei que coloco, gente, porque eu nem sei fazer slime. E, gente, eu não tenho água lubrificada, tá? Que hoje é domingo, farmácia já tá fechada. Ai, gente, eu não gosto de slime com cor, tá? Mas se você quiser colocar cor na sua slime, é só você colocar corante, tá? Ou então tinta guache, de acordo com a sua preferência também. E vou colocar mais o que? Um pouquinho de bicarbonato. Ô, gente, tomara que dê certo esse slime, tá? Ah, tá começando a desgrudar um pouco do pote, mas não tá fazendo acontecer. Gente, eu tô tacando só... Só bicarbonato, não sei por quê. Deixa eu colocar um pouquinho de detergente. Acho que não. Não, gente. O detergente amoleceu no slime. Esse de dente daqui. Só um pouquinho. Gente, eu até pensei em fazer com sabão em pó. Só que, pelo amor de Deus, meu Deus, virou uma bola de sabão em pó. Não é muito legal isso, né? Gente, foi muito, olha. Foi muito... Vou colocar mais um pouquinho de cola. Mais um pouquinho de cola, peraí. Coloquei a cola. Mais um pouco de cola. Vamos misturar. Gente, torce aí, gente, para dar certo. Gente, também me siga nas minhas redes sociais, tá? Que é Ingrid Carolina do TJ. Credo. Onde eu taco? É Ingrid Caroline, 1TJ. E, gente, eu vou mandar um beijo aqui, tá? Pra duas pessoas que me pediram no Instagram, que é o Gabriel Soares e a Thaís Stefano. Gente, se você quiser também que eu mando um beijo pra vocês, é só mandar mensagem aí no Instagram ou então no comentário. Então, beijo Gabriel e beijo Thaís.
E, gente, se vocês quiserem também, não deixe, gente, de colocar, que eu vou estar olhando lá, que vou estar fazendo aqui igual eu fiz com o Gabriel Soares e a Thaís. Me mandaram tem um pouco de tempo, só que como eu não tô, como eu não tava gravando vídeo, gente, e eu vi esse vídeo aqui agora pra vocês, como é que eu falo isso? Como é que eu falo isso? Aí, como eu não tava trazendo vídeo, é agora que eu tô fazendo vídeo agora. Gente, não quer dar certo, olha. A cor desistir desse negócio. Olha que nojo. Olha aqui, ó. Aqui, gente, ó. Gente, deixa no comentário como fazer slime, se você sabe fazer slime. Me dá uma receita lá no meu Instagram que eu volto fazendo slime pra vocês. Gente, sabe o que eu vou fazer? Quando eu comprar água bricada, eu vou fazer um slime pra vocês. E não tem como dar errado. Mas mesmo assim, quando eu faço com água bricada, dá errado. Então, gente, esse foi o vídeo. Tomara que vocês tenham gostado. E não esqueça de ir lá no meu Instagram ou no comentário deixar uma receita como fazer slime para eu estar aqui tentando fazer com vocês. Porque, como vocês viram, não dá certo quando eu faço. Gente, já deixe seu like, aperte o sininho de notificações. Se você não é inscrito, também já se inscreva. Então, falou! Não sai daí que eu tenho um recado. Tamo rumo a 40 inscritos. E, gente, divulga bastante o canal pra bater 40 inscritos. Porque se bater 40 inscritos, a gente vai ter a série de terror. E, gente, eu já tô olhando tudo da série de terror. E se vocês conseguirem bater até semana que vem, a série de terror vai ser num sítio à noite. Olha que da hora que vai ter. E vai ser muita gente, meus amigos, minhas amigas. A Evelyn Julie também, gente, que também vai estar participando. E inscreve lá no canal dela, que vai estar na descrição do vídeo. E também se inscreva no canal da Catarina Lactin, que também vai estar na descrição do vídeo. Então vai estar na descrição do vídeo o meu Instagram, o canal da Evelyn Julie e o canal da Catarina Lactin. Então, gente, deixa bastante like e falou!